Estamos aqui para convidar vocês para o nosso show de reencontro, que vai ser na Nona Woodstock, no Degusta, República Degusta. É dia 14 do 12, 12 horas de open bar de show, das 2 da tarde às 2 da manhã. Serão 4 atrações com bandas muito bacanas e nós da Blues Atial estaremos trazendo para vocês os clássicos do blues. Os melhores clássicos do blues. Contamos com a presença de vocês. Isso aí, galera.